Here I am to say. Boa noite, sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. Noite de sábado, faltam dois dias para começarmos a jornada do Filho Pródigo e nós aqui trabalhando já os conceitos básicos, os conceitos iniciais. Muito obrigado pela presença, pela participação de todos. Boa noite Célia, boa noite Fábio Rosa, Carol Caleia, amiga Carol tá aí ao vivo. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite pessoal. Agora vou aumentar o som aqui um minutinho. Vamos mandar cada um essa live, se essa live tá fazendo diferença na sua vida. Esse é o momento em que você clica no aviãozinho, já cliquei, quando você clica no aviãozinho Abre uma, uma, uma série de pessoas e aí você marca essas pessoas. Vamos lá, 20 cada um. Enviei, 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 enviei para 30 pessoas. Vamos lá, Bruno Guerra, boa noite. Solange, Adriano, Belém do Pará, Silei, boa, boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite. Um abraço a Belém do Pará, boa noite, boa noite. Super Tiarelli, boa noite. Muito bem muito bem muito bem muito bem muito bem e aí pessoal tudo bem boa noite como vocês estão sábado só para os fortes está todo mundo aqui vamos lá pessoal ou vamos esperar mais um pouco deixa eu vamos chamar mais uma galera vamos bater os mil aí para começar faltam 300 o pessoal tá chegando ainda querem mais um pouco da trilha sonora não tá bom né vamos ver se querem Aí eu quero ver os corações. Opa, vamos lá então. Meio minuto de trilha sonora, tá? E depois a gente começa. Vamos lá então. Vamos aproveitar e chamar a galera. Boa noite, Laís Araújo, Fabiane Mulica, boa noite, Edson. Patrícia, Juliana, boa noite. Boa noite, galera. Gilmar, James, Sandra, Richard, Daia, boa noite, boa noite, boa noite. Falta 200 para começar, vamos bater, vamos bater os mil aí e a gente começa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, boa noite, Lucas, boa noite, Melodayene. Obrigado Tiarelli, Fabrício, Valença, Rio de Janeiro. Salve, salve, Valença, Rio de Janeiro. Salve, salve, Salvador, Bahia. Boa noite Eliane Barbosa. Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite Luciano, Araial Piauí. Boa noite, boa noite. Muito bem, Recife presente também. Vamos lá, pessoal. Vamos começar então com nosso tema de hoje. O tema hoje é sobre humanos e outras espécies, sobre eu e você e sobre outras espécies. Primeira coisa que eu quero fei aqui, um ajeitar aqui um pouco as cortinas para isso aí com o sofá, não Vamos. A beleza faz parte. Beleza? Faz parte... Ó, oh, piorou, pessoal. A Fabiana disse que ia fazer isso. O problema é... O problema é... O ia e não faz. Vamos ajeitar aqui pra ficar bonito na foto. Pronto, pessoal. Palmas, Tocantins, Campinas, São Paulo, Londres. Pessoal de Londres, acho que você me mandou uma mensagem no, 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 no direct. Eu não consegui responder. Você me perguntou o um negócio lá. Bom, coisa muito importante. Vamos começar... Vinícius Ravani, Lagoa da Prata, Minas Gerais, Fortaleza. Olha a mente, olha a mente. É, é Victor, tá certo. Boa noite, Jean do Amazonas. Boa noite, boa noite. São José do Rio Preto, presente, São Paulo. Guarujá, Barreiras, Bahia, Cambé, Paraná. Belém. O pessoal de Belém tá presente em massa. Barueri, São Paulo. Estamos indo amanhã para Barueri. Poxa, falei isso. Itajaí, Santa Catarina... Rio de Janeiro, São Paulo, Portugal. Queridos amigos, irmãos de Portugal, Aparecida, São Paulo. Deixa assim, tudo muito arrumada é coisa do falso eu, Richales. Muito bom Betim, Minas Gerais, Boa Limeira, Campina Grande, Paraíba, Caruaru. Pronto. Vamos tocar em frente, pessoal, a primeira coisa, Vitória da Conquista, Bahia, Terra do Café, Floripa, belíssima Floripa, Manaus, São José, Santa Catarina, que quase é Florianópolis, né? Paulínia, Belém do Pará, pessoal, vamos se focar aqui, Maranhão, Salvador, Rio Grande do Sul, Gauchada, Porto, Porto Velho, Luziânia, Goiás, Floriano Piauí, João Pessoa Paraíba, e nós vamos parar por aí, eu quase desliguei a live, tá? Queria baixar os comentários aqui, mas não vou. Vamos lá, pessoal. Hoje nós vamos fazer uma reflexão muito, muito profunda, que se prepare, vai mexer muito com você, vai mexer com o seu emocional. É, mas a primeira coisa que eu quero que você entenda é o seguinte, presta atenção. Nós vamos começar de mansinho, mas não se preocupe, daqui a pouco... É, pessoal da Califórnia também tá, Aracaju, Lívia da Aracaju, Laje Santa Catarina, Campinas, São Paulo Pessoal, daqui a dois dias nós vamos começar uma jornada inédita, jornada do Filho Pródigo É inédita sim, porque essa vai ser diferente Eu já fiz a jornada do Filho Pródigo, agora nós vamos fazer a jornada do Filho Pródigo, o recomeço Tá? nós vamos colocar todos os pontos todas as bases para você recomeçar a sua vida para você recomeçar a vida não não tem como recomeçar a vida para você recomeçar a sua situação de vida para você é, entender coisas que vão realmente realmente criar uma mudança uma transformação duradoura tá então se preparem a partir de segunda-feira o que nós estamos fazendo aqui é a pontinha do iceberg. estou passando alguns conceitos para você já ir se estruturando para o que vem. E preste atenção. Uma coisa que eu preciso que você entenda, tá? Pode parecer simples, mas escreva aí, tá? Poste isso nos seus stories. Ideias não são fatos. Preste atenção. Ideias não são fatos. Qual a diferença? Uma ideia não é a mesma coisa que um fato. Isso é muito importante você entender. E comece a entender isso a partir de agora, que nós vamos bater muito em cima disso. E só isso tem o, o poder, o potencial de dar uma guinada fantástica na sua vida. O que é isso? Ideias não são a mesma coisa que fatos. Já vou explicar por que isso é tão importante. Primeiro, eu quero que você entenda o seguinte: um fato, um fato, é algo que está morto em si mesmo. Tá? Isso tem a ver com condicionamento. Isso tem a ver com aquilo que vocês gostam de falar, que são crenças limitantes e, e, e todo esse condicionamento. Eu tô preparando, eu estou preparando o raciocínio para isso, tá? Então você precisa entender que ideias e fatos são coisas distintas. Um fato é uma coisa morta. O fato é algo que não tem consciência. Um fato, por si só, não tem nada. Nada. O fato, por si só, ele não tem nada. Ele não tem consciência, ele não tem força de vontade, ele não tem motivação a bilhões a bilhões de fatos mortos há bilhões de fatos mortos a internet é um cemitério de fatos a história é um cemitério de fatos o que você precisa entender é que fato é uma coisa morta por si mesmo o fato é morto por si mesmo. Por que isso é importante? Isso é extremamente importante. Mas eu quero que você só fique com isso na cabeça. O fato por si não tem consciência, não tem força de vontade, não tem motivação, é uma coisa morta. E as ideias? Eu disse que fato não é a mesma coisa que ideia. E as ideias? Uma ideia, quando ela se agarra a alguém, ela tem vida, ela é, viva, ela é viva, ela quer expressar, ela quer se expressar, ela quer viver no mundo. Então, essa diferença entre fatos e ideias, tá? O fato, o fato por si só, é uma coisa morta. Então, vamos lá. Eu quero que você olhe para sua vida, agora, nesse momento. Nós vamos começar já. Quando nós tivermos conceitos o suficiente, nós vamos começar as coisas práticas. Eu preciso que você olhe para a sua vida a quantidade de fatos memoráveis que existem na sua vida. Pode ser conquistas, pode ser abusos, pode ser sofrimentos, pode ser coisas, humilhações, pode ser conquistas, já falei conquistas, pode ser. Reconhecimentos, eu quero que você olhe para a sequência de fatos que você consegue memorizar, que estão vivos na sua memória. Esses fatos, eles por si só, são coisas mortas. Olha a importância disso. O abuso que você sofreu. As conquistas que você teve, as humilhações, as experiências, todos os fatos, por si só, são coisas mortas. O que sobrevive disso é a ideia, é a memória, é a lembrança. E uma, uma ideia, quando ela se agarra em alguém, ela, ela, ela se torna viva. Ela quer se expressar ela quer viver no mundo uma ideia toda ideia todo conceito toda, toda ideia ela tem um objetivo ela quer algo então por exemplo se você sofreu algum abuso se você sofreu alguma humilhação se você foi maltratado é, ou, ou, ou o contrário também tudo isso são fatos Mortos por si só. Agora, remanesce desses fatos a ideia. Você tem uma ideia sobre esse fato. Então, se você realmente quer mudar a sua vida, você precisa fazer duas coisas. Você precisa olhar para os fatos e entender que esses fatos são mortos. E você precisa olhar para a ideia que sobrou desses fatos. E essa ideia, ela é diariamente alimentada. E essa ideia quer sobreviver. Mas ela não quer simplesmente sobreviver. Essa ideia, ela tem um objetivo. Ela quer algo. E aí eu quero que você se pergunte. O que... O que... Essa ideia que você continua alimentando desse fato quer? Qual é o objetivo de você carregar essa ideia sobre esse fato? E como nós vimos nas aulas anteriores, a emoção ela é criada pela nossa mente. A nossa mente é passado, a nossa mente é memória. Então, os ressentimentos, as mágoas, tudo isso que você sente das humilhações, dos abusos, dos bullings que você sofreu, tudo isso, os fatos, eles estão mortos. Mas remanece a ideia, o conceito dos fatos. E essa ideia sobre esses fatos, ela tem um objetivo, ela quer algo. O que essas ideias que você mantém, vou supor, o, re, o, o ressentimento em relação ao seu pai e a sua mãe. Isso é uma ideia. A emoção... Chamada ressentimento, ela nasce de uma ideia de resistência, de não aceitação a um fato que está morto. Você está entendendo isso? O fato está morto, mas você não aceita que esse fato esteja morto. Você resiste a, a, a isso. E aí você mantém o fato vivo? Não, o fato está morto. O que está vivo? A ideia na sua cabeça em relação a esse fato. E, e essa ideia, como eu já falei, ela quer viver, ela quer se expressar. E essa ideia, ela cria uma emoção. E essa emoção, ela é o que? A mágoa, o ressentimento, a raiva, o ódio. E agora nós vamos chegar num ponto que é o seguinte. O medo também é uma ideia. O medo é uma ideia na sua cabeça. E toda ideia, ela tem um objetivo. A ideia, ela acredita que aquilo. Preste atenção! A ideia, ela acredita que aquilo que ela tem como objetivo. É melhor do que o que você tem agora. E isso relacionado ao medo. O medo ele tem um objetivo. Qual seria o objetivo do medo? O objetivo do medo é criar ou não criar segurança, mas evitar a insegurança. Evitar a insegurança. Então o medo ele acredita que arriscar a insegurança que vem com arriscar é pior do que o que você tem agora. Porque porque o objetivo da, do medo é te proteger de um possível perigo. Então ela acredita que se você a ideia sobre o medo, ela acredita que se você se manter onde você está, se você se manter onde você está, você vai estar melhor do que se você se arriscar. Você, você não quer se libertar do medo? Então a gente precisa começar a entender essas coisas, tá? Então, quem é você? Quem é você quando você está identificado com a sua mente? Quem é você? Você é um conjunto de ideias que representam fatos que estão mortos. Vou repetir. Quem é você quando você está identificado com a mente? Você é um conjunto de ideias que representam, um conjunto de ideias que representam uma série de fatos que estão mortos. E aí você ainda se pergunta por que eu não consigo sair do atoleiro, por que, que eu não consigo é, ter clareza sobre a minha vida, por que, que eu não consigo avançar, por que, que eu não consigo ter as coisas que eu quero. Você não entende que cada ideia que você tem, ela tem um objetivo. E se você está pegado a ideias antigas, esse objetivo ele não é em relação ao futuro. Esse objetivo é em relação ao passado. Porque se você tem ressentimento em relação ao seu pai, em relação à sua mãe, em relação ao irmão, em relação ao amigo, esse ressentimento ele não tem nada a ver com o futuro. Ele tem a ver com o que aconteceu no passado. E o que aconteceu no passado foi um fato. E esse fato está morto. E quando o fato está morto, ele está morto o que sobrevive, a ideia que você tem sobre o fato. E aí você se torna a ideia que você tem sobre o fato. Você se torna o ressentimento. Você se torna a mágoa. Você se torna a negatividade que nasce disso. E uma vez que você se torna isso, o que, que você quer? Você quer vingar algo que está no passado. Você quer vingar algo que está morto. Você quer se libertar de algo que já não existe mais. E aí você se pergunta, por que, que eu estou andando em círculos? É lógico que você anda em círculos. Você está procurando uma coisa que não existe. Uma coisa que já está morta. Então. O que que acontece? Deixa eu explicar, contar uma história para vocês. Deixa eu contar uma breve história para vocês, tá? Deixa eu contar uma breve história. É uma história é, que eu li uma vez num livro chamado The Secret Life of Lobsters, que é A vida secreta das lagostas. The Secret Life of Lobster foi escrito por um, um biólogo chamado Trevor Corson. Depois, esse livro foi é, bem popularizado por Jordan Peterson nas Doze Regras da Vida. Mas o que, que Trevor Corson conta no livro A Vida Secreta das Lagostas? Me dá cinco minutos para contar essa história. Você nunca mais vai esquecer dela. As lagostas, elas vivem no fundo do mar. As lagostas, elas passam por períodos onde elas são extremamente frágeis. Que é o período onde elas trocam a casca dela, a crosta. Então elas se tornam muito vulneráveis. E no fundo do mar, elas precisam de um lugar para viver, elas precisam de um lugar onde elas possam se proteger, mas mais que isso, elas também precisam de alimento. Então o lugar ideal para uma lagosta viver é dentro de pequenos buracos em partes rochosas que existem no fundo do mar, aonde elas possam se proteger de outros predadores, mas também possam ter o alimento para se manter. E existem poucos lugares assim no fundo do oceano. Então o que, que acontece quando uma lagosta que vive no fundo do oceano? Presta atenção como é interessante. Vou explicar para vocês, tá? Há muito tempo que eu não conto essa história das lagostas. E sabe o que. que Quando eu comecei a contar a história das lagostas, sabe o que, que me passou pela cabeça? É disso que nós temos que nos cuidar. A serpente, a mente, a mente veio assim num um relance e disse: você não vai conseguir contar essa história. É lógico que eu continuei contando essa história. Mas quantos de vocês, quantos de vocês, em alguma reunião, em algum, é, em algum é, é, momento que você quer dizer alguma coisa e que é relativamente importante. E aí, principalmente quando você está cansado, eu estou um pouco cansado. A gente teve muitas atividades durante o dia. E aí, o que, que acontece? Quando você está cansado, a mente parece que cria mais força. E ela vem e te fala coisas negativas. Lembra disso que nós falamos? Então, quantas vezes, quantas vezes. Você já não passou por essa situação. Você está ali, você tem uma coisa importante a é contribuir, mas a mente vem e lhe diz, e se você falar bobagem? Eles vão é rir de você. De onde vem isso? De onde vem essas... Essas coisas que aparentemente vêm do nada. É da história das lagostas. É da história das lagostas. A história das lagostas explica isso. Então, o que, que acontece? O que, que acontece com as lagostas? Elas precisam de um lugar onde elas se sintam protegidas e onde elas tenham um alimento. Mas o que, que acontece se em determinado momento o que, que acontece se em determinado momento uma lagosta que já tem o seu lugar garantido lá no fundo do oceano? O que, que acontece se uma outra lagosta vem e quer morar onde essa lagosta mora? Acontece o seguinte: as duas lagostas elas vão e elas se encontram, elas encostam as antenas uma na outra para tentar sentir a força, o poder. A adrenalina da outra. Isso é, isso, é, isso é uma programação instintiva. Se uma vê que a outra é muito mais poderosa, ela se retira. E não acontece nenhuma, nenhum tipo de luta. A mais fraca cede lugar para a mais forte. Mas quando a lagosta vê que ela tem condições de enfrentar. A adversária, ela fica, ela enfrenta. E aí as duas lagostas, elas ejetam um líquido, um químico, que mostra a composição química de cada lagosta. E aí, se uma lagosta percebe que a outra é muito superior, a inferior, ela abandona a briga. Agora, se as duas Acham que dá para enfrentar a outra? Começa uma batalha. A primeira batalha é um empurra-empurra. E mesmo assim, se as duas persistirem, o que, que acontece? Se as duas persistirem, elas começam uma batalha mais violenta. E nessa batalha, uma delas sai terrivelmente ferida. Às vezes, arranca membros, às vezes, mata. Então isso são, isso é, isso é a luta das lagostas no fundo do mar. Mas o que esse Trevor Corson descobriu estudando as lagostas? Ele viveu durante anos numa ilha onde tinha muitas lagostas, e ele estudou essas lagostas. Ele descobriu o seguinte: que as lagostas, uma vez que elas entram numa batalha e perdem essa batalha, elas dificilmente vão lutar mais uma vez. Elas dificilmente vão enfrentar uma outra lagosta. E se elas enfrentarem uma outra lagosta e se perderem novamente, se elas perderem a batalha novamente, ela vai aos poucos, cada vez mais se encolhendo, se encolhendo, se encolhendo. E chega um momento que essa lagosta. Ela se habitua a não enfrentar mais nada. Ela se habitua a viver sempre correndo, fugindo das outras lagostas. Se uma lagosta aparece e tenta disputar algo com essa lagosta perdedora. A lagosta perdedora, ela simplesmente dispara. E ele descobriu, estudando os neurônios das lagostas, que muitas lagostas, depois de fugirem muito, depois de viverem uma vida mais. É, é, sempre fugindo, uma vida sempre fugindo, elas inclusive alteram a composição do cérebro. O cérebro dela se regenera para um cérebro de uma lagosta inferior. E por que isso é importante? Porque no mundo das lagostas, o vencedor, ele leva tudo. Uma lagosta derrotada fica com nada. Por quê? Porque não leva muito tempo para as lagostas, ao se testarem, saber quem é quem. Presta atenção que isso aí vai, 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 desenvolver, vai se desenvolver num, numa chave extraordinária, tá? O que, o que acontece no processo? As lagostas, após um certo tempo, após se testarem, elas começam, a saber quem é quem. E com isso, elas aprendem com quem elas podem se meter e com quem elas não podem se meter. E uma vez que elas aprendem isso, surge, se estabelece uma espécie de hierarquia. Uma espécie de hierarquia, tá? Eu vou tirar um pouco os comentários aqui, vou deixar, mas pessoal, o, no, lagosta não cria pérola, tá? Quem cria pérola é ostra. Então preste atenção. Vou, vou tirar os comentários, porque se vocês não entenderem isso, vocês vão perder um dos, uma das coisas mais importantes que um ser humano pode aprender na vida. E, e isso até eu estou me distraindo com essa conversa de ostras produzindo pérolas, aliás, lagostas produzindo pérolas. Então, quem está produzindo pérolas são vocês, pessoal. Vamos lá. É, o processo. Não leva muito tempo para uma lagosta saber quem é quem no mundo das lagostas. E com isso, elas aprendem com quem elas podem se meter e com quem elas não podem se meter. E uma vez que elas aprendem isso, se estabelece uma hierarquia. E essa hierarquia, pasmem, ela se torna estável. A lagosta mais forte, ela a partir de hoje só precisa levantar as, as anteninhas que as mais fracas saem correndo. O que, que isso tem a ver com, comigo e contigo? Analise se você também não está vivendo num processo de hierarquia. Quando você pensa, por exemplo, em namorar alguém, você. Se atreveria a cobiçar o playboyzinho ou a playboyzinha mais rica da cidade? Se você é um pé rapado, você se atreveria a procurar um emprego lá no topo da na, da escala, no topo da pirâmide? Se você nunca teve nada de relevante se a sua família não tem relevância quer dizer preste muita atenção preste muita atenção eu falei no que eu falei em hierarquia e você sem saber você sem saber você tem dentro da sua mente uma hierarquia você quando você olha deixa eu te falar uma coisa uma vez eu fui com uma amiga que veio nos visitar nos Estados Unidos, eu fui com ela passear pelo shopping em Las Vegas. Era um shopping que só tinha as melhores marcas. Eu gostava de ir ali, olhar as bolsas, para a Fab, olhar alguma coisa. Mesmo que eu não comprava, eu gostava de olhar. Eu sempre, gostava de, eu sempre gostei de passear em lugares assim. E essa minha amiga disse o seguinte: ah, eu não quero olhar isso. Eu disse, mas como assim, não quer olhar? Igual não tenho dinheiro para comprar. Quer dizer, a hierarquia, ela faz isso conosco. Quando você pensa em se hospedar em alguma cidade. Você teria o atrevimento de pelo menos olhar quanto custam, quais são as melhores suítes na cidade? Não, você já vai direto naquilo que é do teu nível, da tua hierarquia. Você já sabe quem você é. Você é o cara que se hospeda no Ibis? Ou você é o cara que se hospeda num, numa outra rede, eu não sei, mas automaticamente você já é uma pessoa que se comporta dentro da hierarquia de dominância. Você dificilmente vai se levantar, sair, e isso é tão automático isso é tão automático que mesmo que você sonhe com coisas que estejam fora da sua hierarquia de dominância, você diz: Ah, como seria bom! Quer dizer, você já empurra isso para frente. Então, o que, que acontece? Eu e você, nós vivemos numa hierarquia de dominância. Dentro de nós, existe uma calculadora que calcula a flexibilidade que existe entre com quem nós podemos nos meter e com quem nós não podemos nos meter. Olha que incrível! Olha que incrível! Se você. Lida com fazenda, ou, ou, ou com. Se você, se você observa animais, se você não observa, você deveria você ia aprender, você, você pode aprender muito mais com animais do que com os humanos. Ou, se você observa os animais, você vê essa hierarquia em todas as partes. Quando chegam mais fortes, os mais fracos, eles se afastam. Dá uma olhada no, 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 no National Geographic. E você também faz isso. Então você fica aí pensando que você vai ficar rico, você fica aí pensando que você vai bombar, você fica aí pensando em tantas coisas, mas o que você precisa perceber é onde que estão as verdadeiras amarras. Você precisa. Deixa, deixa eu falar uma coisa para vocês, tá? É, eu não estou aqui para iludir, para enriquecer ninguém. O que nós vamos fazer é, é nós vamos estabelecer uma base para algo bem diferente, mas se você quiser ficar rico a partir dessa base, você também consegue. Você, você sabia, tá? Que se você olhar para toda a humanidade, os 7 bilhões e poucos milhões de seres humanos, se você pegar 1% do topo da pirâmide, 1% da, do topo da pirâmide, tem tanto dinheiro como 50% da base. Vocês estão entendendo isso? 1% do topo, os 1% mais ricos têm tanto dinheiro quanto os 50% mais pobres. Vamos traduzir isso num número é, compreensível. De cada 100 pessoas, vamos supor, se a humanidade tivesse 100 pessoas, uma pessoa teria do topo teria tanto dinheiro como as 50 da base. Você sabia que as 85 pessoas mais ricas do mundo, 85 pessoas mais ricas do mundo, têm tanto dinheiro quanto as outras 3, os outros 3,5 bilhões da base juntos? Estou falando de hierarquia de dominância, pessoal. Coisa que você não vai ouvir. As pessoas falarem. E a hierarquia de dominância, ela já está dentro de você, você já se, se, se comporta naturalmente de acordo, você se comporta naturalmente de acordo com o se, a sua posição dentro da hierarquia de dominância. E como você quer sair disso? Como você quer sair disso? Se você olhar, o mundo todo ele se divide em uma pequena minoria disparadamente no topo e uma grande maioria na base, e eu e você fazemos parte da maioria na base, tá? Pequeno grupo de cientistas escreve 90% dos artigos científicos. Pequeno grupo. Pequeno grupo de músicos são donos de praticar quantas quantos, quantos cantores compositores músicos quantas bandas você realmente escuta e quantas existem um pequeno grupo de autores vende praticamente todos os livros dá uma olhada na vitrine da biblioteca um pequeno grupo de compositores escreve em todas as letras se você olhar para o mundo da música quatro compositores clássicos Muitos deles já mortos há mais de 200 anos. Beethoven, Bach, Mozart e Tchaikovsky compuseram quase todas as músicas tocadas por todas as orquestras pelo mundo. A hierarquia de dominância, ela é muito importante, vou te explicar por quê, tá? Pelo seguinte, onde você está, se você é pobre, se você é pobre, se você é pobre, você tem pouquíssimas chances de enriquecer. A todo mundo que é rico ele tem uma história de pobreza, mas presta atenção. Existe uma coisa chamada vantagem cumulativa. O que é vantagem cumulativa? A vantagem cumulativa diz o seguinte: a lagosta no mundo das lagostas, a lagosta mais fraca ela vai tentar parar de tentar. Em algum momento ela para de tentar. Eu te pergunto, há quanto tempo você já não tenta mais algo expressivo, algo grande? Quando foi a última vez que você tentou algo verdadeiramente grande? A lagosta mais fraca da parte da base? Da, da hierarquia de dominância, ela vai se contentar com o seu status mais baixo. Ela vai se contentar com o seu status mais baixo. Você não, de certa forma, não está satisfeito com as coisas que você tem? Talvez você não, por isso que você está aqui. Mas o seu falso eu, sim. Por quê? Porque se você não tenta coisas melhores o que eu falei antes das ideias. A ideia ela se apega a algo com um objetivo, e o objetivo dela é ela acredita, a ideia acredita que o objetivo dela é mais importante do que o oposto. Então o objetivo da sua ideia do seu da sua mente é te manter onde você está. Por quê? porque ela acha que a segurança o sofrimento do, do, do seu status atual de onde você mora o sofrimento da sua mediocridade da sua pobreza da sua dos seus relacionamentos o sofrimento que isso causa é mais suportável do que correr risco do que querer enfrentar uma outra lagosta. Então o que, que acontece? Ao se contentar com status mais baixo, presta atenção, ao se contentar com status mais baixo, isso também serve para você, ao se contentar com status mais baixo, você vai. Descansar menos, sua cama é ruim, torta, dá dor nas costas. O seu travesseiro é chatinho, tem mosquito, não tem ar-condicionado mosquito, porque você mora num, num, num bairro, você não tem é, tela na janela, você vai descansar menos, você, a sua comida será pior. Você se torna mais fácil e suscetível a doenças, a anemias. O estresse é maior. Você vai viver mais estressado. E só com isso, dá para citar muito mais coisas, mas só com isso você vai se tornar cada vez mais fraco. Sim ou não? Você se alimenta mal, descansa pouco, tem muito estresse. Você vai se tornar mais fraco. Você também vai se tornar mais inseguro. Você também vai se tornar mais debilitado. Por isso você vai ter uma vantagem cumulativa negativa. Então a sua a tendência, preste atenção. Eu estou apresentando o problema. Vai ter solução. Eu vou apresentar a solução também. Mas eu quero que você entenda muito bem o problema. Então o que que acontece? Você ao não entender o que você está aprendendo agora, você acha que você tem chances para crescer, mas na verdade você está tendo uma vantagem cumulativa negativa. Você está cada vez mais ansioso, cada vez mais perdido, cada vez mais confuso. Cada vez você olha para as pessoas ali no, no topo da, da hierarquia e você se sente cada vez mais frustrado, cada vez mais estressado, cada vez mais ressentimento em relação a si, em relação a todo mundo. Agora, não é só isso. Não é. O problema não é só a tua vantagem cumulativa negativa. Existe uma outra coisa. A lagosta mais forte, ela vai ter o maior, melhor abrigo. Com isso ela vai descansar mais. Ela vai se alimentar melhor. E por vai ter menos estresse. Então por descansar mais, por se alimentar melhor, por não ter muito estresse, ela se torna mais forte. Mais saudável, mais poderosa, sua vantagem cumulativa vai ser cada vez mais positiva. Então, a relação entre os que estão no topo e os que estão embaixo não tende a diminuir, ela tende a se afastar. E, e, e preste atenção que tem muito mais coisa. Por quê? Para reduzir a sua ameaça, a lagosta mais fraca, ela passa a agradar, a servir, a idolatrar a lagosta mais forte. Ela passa a oferecer favores a ela. É o processo de servidão. Do, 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 do mais fraco ao mais forte. Olha se isso não acontece. Você vê esses cara grande aí que tem que tem dois três as lagostas vencedores tem dois três milhões de seguidores no Instagram. Não fica o tempo todo mostrando os presentes que recebem e fazendo propaganda de outras lagostas. Quer dizer, e, e o que que a gente faz? O que, que a gente faz? A gente fica idolatrando essas lagostas. A gente fica venerando essas lagostas. A gente passa a agradar essas lagostas. E a gente acha que ao agradá-las, a gente se torna um pouco mais como essas lagostas. É, é incrível isso. E por que tudo isso é relevante? Justamente por causa dessa questão da hierarquia de dominância essa hierarquia de dominância ela não existe no mundo exterior ela existe na nossa cabeça ela existe na nossa mente o que, que é a hierarquia de dominância é um sistema mestre de controle que ajusta as nossas percepções nossos valores nossas emoções nossos pensamentos e ações de acordo com como nós nos sentimos inseridos no meio como nós nos sentimos inseridos no meio. Então se você é um pé ninguém, um zé ninguém, até mesmo quando você olha para a lagosta vencedora, você não, você quer chega perto, você fica com medo, você fica tremendo, você fica nervoso, você fica ressentido. Então, esse essa mesmo que você queira lutar contra isso você quer se normalizar você quer ah, vou, vou relaxar vou relaxar mas esse, esse sistema mestre de controle que você tem na sua cabeça que ajusta o modo como nós nos percebemos com o ambiente que nós estamos nós nos sentamos sentimos muito mais confortáveis no ambiente só de lagostas perdedoras e, e o que, que acontece mesmo que a gente não tenha consciência dessa hierarquia de dominância mesmo que até hoje você nunca tenha pensado sobre isso quando você agora não tem mais volta porque quando você se se depara com uma situação dessas com, com um choque como esse, não tem mais volta. Então, você vai perceber a partir de hoje como isso afeta poderosamente qualquer aspecto do nosso ser, tanto consciente quanto inconsciente. É por isso que quando você se sente humilhado, se sente derrotado, você age exatamente como aquela lagosta que perdeu a derrota. A sua postura se inclina, o rosto se volta para o chão, você fica com uma postura depois de uma derrota. Você fica com uma postura que se equilibra com a hierarquia de dominância. Pessoal, isso faz sentido para vocês? Coloque aqui se isso faz sentido para vocês. Escrevam aí nos comentários. E mais importante, pessoal, Antônio Carlos dizendo: Sempre percebi isso. Acertou na veia, me caiu os boteados do bolso. Eita, sensacional. Bom, sim. E aí, quando você, preste atenção, quando você muitas vezes. Você não percebe que existe essa calculadora na sua cabeça? É, exatamente. Nos relacionamentos, é, Sueli, eu, eu, eu acabei de dizer, quando você. É, primeiro você escolhe o seu par, geralmente, dentro da mesma hierarquia de dominância. Agora, o que, que acontece? Se um homem olha para uma mulher bonita, numa hierarquia de dominância abaixo da dele, isso acontece muito mais que o inverso. Esse homem tende a meio que menosprezar, a meio que maltratar essa mulher. Por quê? Porque ele se sente superior a ele. Ele não casou com alguém no mesmo nível, de, de acordo com a hierarquia de dominância. Ele não consegue ver essa pessoa no mesmo nível dela, dele. Então, o que, que acontece? Se você não entende isso, você pode lutar, você pode espernear, você pode fazer o que você quiser. Veja quantas coisas existem que estão dentro daquele círculo que eu expliquei ontem, das coisas que você. Não sabe e sequer sabe que não sabe, e você se apega a esse pequeno conjunto de conhecimentos que você tem, e dentro desse contexto da hierarquia de, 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 de dominâncias, dentro dessa hierarquia de dominância, muitas vezes você se sente ameaçado, você se sente machucado, você se sente ansioso, você se sente fraco. E se as coisas não melhoram de uma outra forma, muitos de nós se tornam verdadeiramente, cronicamente deprimidos por conta disso. Por quê? Porque nós não conseguimos mais aguentar as lutas impostas pela vida. E aí, pensa o seguinte: se você está ameaçado, machucado, ansioso e fraco, quase que deprimido, você se torna uma presa muito fácil para quem é mais forte do que nós. Nós nos tornamos presas muito fáceis porque? Porque nós nós estamos ameaçados, nós estamos machucados, nós estamos ansiosos, nós estamos fracos, vulneráveis, qualquer influência nos domina, qualquer influência, qualquer Oba Oba nos, nos faz raspar o, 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 o que tem ainda no nosso cofrinho para reforçar para reforçar a lagosta vencedora porque na ilusão de que nós vamos nos tornar essa lagosta vencedora e a lagosta vencedora ela adora exibir o tamanho das suas antenas tá entendendo Então o que, que acontece? Quanto mais baixo você estiver na hierarquia, quanto mais baixo você estiver na hierarquia, mais preocupado, mais alerta, menos feliz, mais dolorido, mais sofrimento, mais ansiedade, mais doença, a expectativa de vida menor e inferior. Tudo isso faz parte da hierarquia mais baixa. Se você estiver na hierarquia, na parte de cima da hierarquia, o que, que vai acontecer? Os mais, lugares mais altos da hierarquia? Você vai ter exatamente o contrário: menos tristeza, menos preocupação, menos chance de morte. E aí você diz: isso tudo são números. Você pode olhar os números, mas o impacto que isso tem no seu dia a dia é inestimável. É inestimável como a, a, a vantagem cumulativa trabalha contra você e a favor dos outros. Meu Deus do céu, se você realmente for capaz de entender isso, isso muda tudo na sua vida. E, e, e o que, que é? O que, que é essa calculadora na nossa cabeça? São as experiências do passado. É a nossa cultura, é a família em que nós nascemos. Lembra que eu falo para você que nós todos, em essência, somos iguais. Em essência, nós somos iguais. Em essência. Mas no mundo da forma. O modo como o mundo está constituído, ele está constituído de tal forma. E Jesus denunciou isso. Jesus disse isso quando, lá, aquilo que hoje é conhecido como o princípio de São Mateus. A quem muito tem, mais será dado. E aquele que não tem, até o que tem lhe será tirado. Isso não é nenhuma profecia. Isso significa que ele entendeu a hierarquia de dominância. A lagosta, a lagosta vencedora leva tudo. A lagosta perdedora ela perde tudo. É isso que quer dizer o princípio de São Mateus. E, e, e essa calculadora que nós temos dentro da nossa cabeça ela monitora. Inconscientemente, esse falso eu, ele monitora inconscientemente onde você está posicionado na sociedade. Ele não, você, você pode dizer o que você quiser para mim, mas você não se considera igual a outros seres humanos. Você se considera inferior a muitos e superior a outros. Isto é um erro, mas o falso eu faz isso. Você vê outras pessoas superiores a você e você vê talvez a mim superior do que você. Isso é um erro. Eu não sou superior a você. Você, em essência, eu e você somos a mesma coisa. E essa carcaça, a minha e a tua, vai para o mesmo lugar. Pode apodrecer a minha num túmulo melhor ou pior do que o teu, mas vai apodrecer. Esses olhos vão ser carcomidos pelos vermes, que nem o de qualquer outra pessoa, ou vão ser incinerados, vão queimar no fogo, eu não sei, mas é isso que nos espera, a mim e a qualquer outro ser. Você não é inferior e não é superior a ninguém, em essência. Mas o falso eu e, e é a disso que eu estou te falando. Isso nasce da sua cabeça, isso nasce da sua constituição, como falso eu, como ideia que você tem sobre si mesmo. Então presta atenção. Se você estiver no topo, se o seu sucesso é extraordinário, você vai ter acesso preferencial aos melhores lugares para viver. A sua comida vai ser de melhor qualidade suas oportunidades de conhecer pessoas interessantes vai ser maior, essas pessoas interessantes, elas vão te passar mais conhecimento. Por passar mais conhecimento, você vai crescer mais, tá? As suas oportunidades de contatos românticos e sexuais vão ser muito maiores. Você se você for uma lagosta vencedora, seja o sexo que for, você pode escolher a lagosta vencedora do outro sexo. Se você for uma lagosta perdedora, você vai ter que se contentar com a lagosta perdedora à sua volta. Veja se não é assim. Isso, eu estou falando das lagostas porque é assim mesmo, tá? É assim mesmo no mundo das lagostas. As lagostas. Se você é uma lagosta macho, as fêmeas, lagostas fêmeas. Mais desejadas, as mais vistosas, elas fazem fila para disputar a atenção da lagosta vencedora. Não é assim também no mundo dos playboys? Não é assim também? Se for fêmea e você for uma lagosta vencedora, você vai ter os pretendentes mais altos, mais fortes, mais criativos, mais confiáveis, mais honestos, mais. Generoso, sei lá o que. Agora, se você estiver na base, meu amigo, você não vai ter nem mesmo lugar direito para morar. Ou pelo menos não vai ter um lugar bom, a sua comida vai ser ruim. Quando a tiver, você vai ter péssimas condições físicas e mentais. Por isso você vai despertar poucos interesses românticos ou apenas de pessoas desesperadas como você... e você vai viver a maior parte da vida... em função dos dramas e dos relacionamentos mal resolvidos... do marido que me deixou sem nada... da mulher que ficou com cinco filhos... ou do, do homem que foi traído pelo vizinho, pelo melhor amigo... e isso se torna uma ladainha sem fim. Você vai ter mais chances de envelhecer, de ficar doente... Você vai envelhecer muito mais rápido do que a lagosta vencedora. E aí, você, e vou te dizer uma coisa: até mesmo o dinheiro, se por acaso você tiver, até mesmo o dinheiro, caso você tiver, vai representar tentações perigosas para você. Por quê? Porque vai ter tanta lagosta perdedora à sua volta, querendo um pedaço, e você não vai estar preparado para isso. Ou mesmo você vai sentir tentações ilícitas como drogas, álcool e essas coisas, por quê? Porque você não está acostumado a lidar com dinheiro. Você sempre foi uma, uma lagosta perdedora. E mais importante, você vai ser algo muito fácil de algum predador, porque existem muitos predadores à nossa volta sempre à espreita para explorar algum ingênuo, necessitado, carente e confuso. Então deixa eu te dizer uma coisa para você: a base, a base, é um lugar muito difícil, muito perigoso de se viver. A base é um lugar muito perigoso para se viver. Você está entendendo? E, e aí vem uma questão. O falso eu, o falso eu, que é essa calculadora. Porque o que, que o falso eu faz? Presta atenção. Essa voz na sua cabeça. O falso eu, ele comenta, ele julga, ele avalia, ele compara, ele critica. É tudo isso é o falso eu. E o que, que é isso, isso? é a calculadora. E, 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 e ele observa como você é tratado por outras pessoas. Como você é tratado por outras pessoas. E a partir disso, ele passa a determinar o valor. Ele designa um status. Tá? Agora deixa eu te dizer uma coisa. Talvez, talvez você tenha tentado ao longo da vida. Talvez você tenha sido abusado ao longo da vida. Talvez você tenha sofrido bullying na escola. Talvez você tenha tido péssimas influências. Talvez você tenha tido uma educação horrível. Talvez você tenha mil e um motivos para se revoltar com o que você passou na sua vida até aqui. Talvez você tenha sido traído pelo seu cônjuge. Talvez você tenha sido traído por amigos. Talvez você tenha sido traído em todas as vezes que você confiou em alguém. Talvez sim, talvez você tenha sido uma lagosta perdedora. Talvez você tenha enfrentado as suas lutas em algum momento com, val com valor, com coragem, com valentia. Mas você talvez. Perdeu a luta e perdeu outra e perdeu outra e você se acostumou. Mas deixa eu te dizer uma coisa. Lembre-se o que eu falei no início. Fatos por si só são coisas mortas. O que sobrevive é a ideia. O que sobrevive é a ideia. E a ideia tem um objetivo. Qual é o objetivo desse ressentimento que você ainda guarda? Porque esse ressentimento é que te segura a um fato triste. Qual é o motivo dessa mágoa que você ainda guarda? Porque a mágoa é a ideia de algo que não saiu a contento. Então deixa eu te dizer uma coisa. Isso não é mais adequado agora. Esse teu status, esse teu estilo de vida não é mais adequado agora. As circunstâncias mudam. Você também pode mudar. As circunstâncias mudam. E você tem que mudar junto com as circunstâncias. Se você continuar se arrastando por aí, com a postura de uma lagosta derrotada, as pessoas vão lhe atribuir um status baixo. A calculadora na sua cabeça, o seu falso eu vale atribuir um número baixo de dominância. Então você precisa se libertar disso. Você precisa criar um outro ciclo. Você está me entendendo? Aí as pessoas perguntam, como mudar isso? Como sair disso? Lembram que essas aulas são preparatórias para a jornada do filho pródigo? Nessas sete aulas eu vou criar um passo a passo que vai lhe tirar dessa situação. É a jornada do filho pródigo que vai te tirar dessa situação e te vai e vai te levar. De volta à casa do Pai. A reconexão com a sua essência vai te levar de volta, vai te desconectar, te separar do falso eu. São sete aulas, sete noites de aulas gratuitas. Veja bem, hoje, nem lembro mais se é a quarta ou a quinta, acho que é a quarta noite. Só se você estudar essas quatro aulas. Olha o quanto isso já agregou na vida. E isso é só o esquenta para o que vai começar segunda-feira à noite. Então, o que, que eu quero? Eu quero que você marque na sua agenda o horário, as datas, que você esteja preparado para isso. Vai ser uma série fenomenal, uma série fantástica, com poder realmente de mudar a sua vida de mudar a sua vida. Então, preste atenção, preste atenção. Eu quero que você se prepare para essa série, Eu quero que você entre na comunidade, o último post, o último post nos meus stories tem um link, você arrasta para cima, entra na comunidade. Nós vamos fazer debates, nós vamos ter atividades, você vai receber resumos. Você... Você vai receber um mapa. Cada aula, cada live, representa um passo, um estágio na caminhada do filho pródigo. São sete noites. Cada noite você vai receber uma parte do mapa. Se você não participar, você vai perder esses mapas. E onde é que esses mapas vão estar? Esses mapas vão estar dentro da comunidade, vão estar dentro do grupo do, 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 do WhatsApp. Agora, eu quero que você. Dê essa jornada de presente para no mínimo 10 pessoas. Essa é a atividade. Deixa eu dizer uma coisa para você. Você não consegue receber aquilo que você não dá. Então, o que, que eu quero que você faça? Como uma gratidão para o universo por receber isso gratuitamente. Eu já falei que na oitava noite, a oitava noite, eu vou vender uma mentoria. Mas lembra que eu tô falando que as lives vão ser sete noites. Eu nem tô falando da oitava noite, porque na oitava noite, na última noite, vou dizer: ó, quem quer comprar, participa amanhã à noite, vou fazer uma oferta para vocês. Quem não quer, tirou proveito o suficiente. Tem o mapa da jornada do filho pródigo e tal. Mas o que que eu quero te dizer? Não é para vender, tá? Vender, eu vou vender, não é nem vender, porque eu vou fazer um precinho básico, para uma mentoria, para dar um conhecimento que você não vai encontrar em lugar nenhum. Então o que, que acontece? Eu, se eu pudesse, eu queria comprar uma mentoria de mim mesmo. Aliás, me ajuda muito as minhas lives. Eu cresço muito com as minhas lives. Vocês sabiam? Cada live que eu faço, eu cresço muito. Então, que bom que eu participo de todas as minhas lives. Eu quero que você faça o seguinte, eu quero que você convide dez pessoas. Mas não é mandar um link, é você convidar. Você fazer um textinho, você dizer, olha, eu participei, foram quatro dias extraordinários, eu quero que você participe esses próximos sete dias. Dê isso de presente para dez pessoas. Muitas de vocês, a maioria não vão fazer. Por quê? Porque são lagostas perdedoras. O que, que é uma lagosta perdedora? É aquela que não se envolve, que não se engaja, que tem aquele sentimento de... É, entendeu? Eu não vou... Entendeu? Então, comece esse processo de transformação. De, você não pode receber aquilo que você não dá. Você, você assistindo as minhas lives não significa que você está recebendo o que eu estou ensinando. Para receber o que eu estou ensinando, você tem que começar a ensinar, você tem que começar a dar isso que você quer receber. Tá? Então, amanhã a gente se vê para nossa última live às 19h33 e segunda-feira, preparem que o mundo vai mudar. O seu mundo. Abraço, até amanhã.